suelta que ella viene caminando. Dicen que viene lleno de esperanza, que trae el corazón armado con la libertad, que viene decidido a la batalla. Alerta, alerta, alerta que camina la espada de Bolívar por América Latina. Alerta, alerta, alerta que camina la espada de Bolívar por América Latina. Alerta que su voz es como un rayo que ha recorrido llanos y montañas. Hace 200 años que Caracas lo alumbró y América Latina hoy lo reclama. Alerta, alerta, alerta que camina la espada de Bolívar por América Latina. Alerta, alerta, alerta que camina la espada sueño, de Bolívar desde la humildad de mi patria morena, Latina. Tener un país sin miseria, sin niños en la calle, una patria sin opulencia. Alerta que es tu pueblo el que hoy camina, una patria amiga, repartida entre todos y todas. Con sonrisas. Ahora, con el corazón les repito, el corazón jamás defraudaré a mis con compatriotas y consagraré alerta todo mi esfuerzo con la ayuda de Dios y bajo la sombra libertaria alerta, de Bolívar y Alfaro alerta, a luchar por mi país, camina, por esa patria justa, altiva y soberana América, que todos soñamos Latina, y que todos merecemos. Alerta, alerta que camina la espada de Bolívar por América Latina. Alerta, alerta, alerta que camina la espada de Bolívar por América Latina. Alerta, alerta, alerta que camina la espada de Bolívar por América Latina. Alerta, alerta, alerta que camina la espada de Bolívar por América Latina. Alerta, alerta, alerta que camina la espada de Bolívar por América Latina. Quero o melhor mandato que eu já fiz na vida. E quero trabalhar em 4 anos por 40. Espere para ver no que nós vamos fazer nesse país, principalmente retomar o crescimento, gerar indústrias novas, gerar emprego, gerar aumento de salário, melhorar a educação, melhorar a saúde e vocês voltarem a ter orgulho de ser brasileiro. Quando vocês viajarem, vão poder mostrar o passaporte de vocês com muito orgulho. E quem vai pegar o passaporte de vocês vai falar: bem-vindo, brasileiros. Nós vamos recuperar isso. Pode ter certeza que eu tenho na cabeça cada coisa que eu quero fazer. E se eu não tivesse certeza do que eu vou fazer, eu não estaria concorrendo à presidência da República. Meu querido Brasil, o que fizeram com você? Tô sofrendo tanto por te ver assim. E por todo canto o choro é um lamento de um coração que grita em sofrimento. Essa tristeza brilha a nossa estrela, Lula, renasce a esperança, Lula. Brasil criança na alegria de se abraçar, Lula lá, com dignidade, Lula lá, o Brasil merece outra vez oportunidade pra sorrir e brilhar nossa estrela. Eu não tenho nome nata porque os apresentadores já disseram o nome de todas as personalidades que estão aqui. Mas eu queria, em nome da Janja e da presidenta Dilma, parabenizar as mulheres brasileiras pelas conquistas que já obtiveram e pelas conquistas que vão obter
a partir das eleições de 2022. Vocês não são maioria apenas numérica. Vocês são maioria na capacidade de elaboração de propostas e na graça. É mais do que urgente restaurar a soberania do Brasil. Mas defender a soberania não se resume à importantíssima missão de resguardar nossas fronteiras terrestres, marítimas e o nosso país. É também defender as nossas riquezas minerais, nossas florestas, nossos rios, nossos mares, nossa biodiversidade. E é, antes de tudo, garantir a soberania do povo brasileiro e os direitos de uma democracia plena. Eu tenho certeza que é hora de começar um trabalho, de viajar para o Brasil, de conversar com o povo, e cada um de vocês começar a falar a verdade para esse país. Eu tenho certeza que nós vamos decidir fazer a maior revolução pacífica que a história do mundo conhece. Os poderosos podem matar. A partir de agora, duas, se prepare, ou três rodas, mas jamais conseguirão deter a chegada da primavera. Gente na rua, nós queremos muito aliados e ninguém pode ter medo de provocação. É proibido ter medo de provocação. É proibido ter medo de fake news. É proibido ter medo de provocações via Zap, via Instagram. Ou seja, nós vamos vencer essa disputa pela democracia, distribuindo sorriso, distribuindo carinho, distribuindo amor, distribuindo paz e criando harmonia. No fundo do coração, um beijo para todos vocês. Que veja em meu olhar um retrato desse meu Brasil. Porque em todo canto todo mundo pede por mais esperança. A gente tem uma fé que não cansa e continua acesa. Pense bem no que viu e no que virá.